Fala aí galera, Rodrigo aqui trazendo mais um vídeo, dessa vez Shaquito no top com a build do Pink Ward, mano. Vou trazer a build do Pink Ward, moleque, melhor Shaco top do mundo, tá ligado? Daquele jeito, no carocinho. Compra aqui, ó, poção do Corrupta, que você é político. Aí você upa a box. Por que você vai upar a box? Porque você vai dar uma ajuda pro seu carinha aqui, pro carinha que vai fazer a jungle, tá ligado? O cara que tá na jungle é o quê? Only Sim. Canal Maquilândia Games, tudo sobre League of Legends, gameplays e tutoriais de qualidade é lá, galera. O link vai estar na descrição, só vem. Já vou avisar aqui, ó, duas box pro meu parça Lee Sin. Deixa duas box pra dar uma ajuda pra ele já tentar dar um gank nessa Fiora logo, ó. Vai dar uma autoestima, tá ligado? Já dá uma presa pro moleque. E agora eu dou B. Por quê? Porque eu tô com pouca mana. Pouca mana não, né? Tô com uma mana boa, se eu fosse pro top ia regenerar. Mas eu vou regenerar aqui, ó. Isso era pra ter feito antes. Mas como eu tenho que fazer a abertura do vídeo, coisa e tal, né? Eu demorei um pouquinho pra fazer isso. Aí é por isso que os meninos nasceu antes. Mas você faça na hora que já sair, abrir a porteira aqui do barretão aqui, ó. Você já pega, vai lá com 40 segundos. Você já põe a primeira box, põe a segunda, dá B, enche a mana e vai pro top, suave. Bom, a gente tá contra uma Fiora, uma matchup. Na verdade, o Shaco no top, mano, qualquer matchup contra o Shaco é embaçado. Qualquer coisa. Come um pão com mortadela. Esse cara vai... Mas já, sai daqui, menino, filho da puta. Olha, ainda não pega a desgraça. Vai ser complicado aqui. Eu prefiro ficar bem safe e esperar o gank contra qualquer matchup, tá? E sinta no sapo. Mas por quê? Por que que deu esse dano, clã? Mas por quê? Como ganhar de Fiora? Esse maluco tá bem bad, né? Esse maluco tá meio puto comigo, hein, clã? Eu gosto de jogar de Shaco assim, com pouca vida, porque aí o cara acha que vai me matar e toma no cu. Oh, meu Deus do céu. Holy xerecas. Holy xerecas. A gente perde bastante farm com o Shaco, tá? Pra quem conhece, sabe que eu tô querendo... Eu não vou farmar não. Ela tem que... Na verdade, contra uma Fiora, ela vai querer pegar no meu ponto vital. O que é o ponto vital? É onde você não gosta de tomar. No caso, eu não gosto de tomar no cu. Ela vai querer fazer isso, ó. Já tá no ponto vital, tá vendo aqui, ó? Esse daqui, ó. Eu tenho que tomar cuidado com isso. Batendo bumbum dos minions, porque no bumbum ativa a passiva, tá? O que é a passiva? Eu dou 100% de chance de dar um crítico aqui, ó. Oh, meu Deus. 9 a 15. Oh, por que que os minions foram lá na puta que pariu? Tô full mana, então eu posso abusar de colocar umas boxinhas. Se o cara der all-in em mim. Ó, ele tá querendo dar... Opa! Ele tá querendo frisar a lane, vocês estão percebendo já. Contra essa Fiora é difícil. É sério, é preju, vocês não tá ligado. Então eu tenho que não usar Envy pra ir pra cima dela. Eu tenho que esperar ela vir pra cima de mim. Tá ligado? Você vem com milho no galinheiro e joga o milho e as galinhas vêm, tá ligado? Bom, é um Graves... Tá vendo aí? Olha lá que delícia. Olha lá, tá vendo? Quase que eu mato. E olha que o Graves veio gankar. Ela vai dar B. Então eu posso colocar uma box aqui, ó. E voltar pra lane. Se ela vier pra cima de mim, é nóis. Eu tenho Ignite. Problema aqui. Problema... Que pode vir um Graves, cadê o... Ok, ó, Gravão. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que eu vou morrer. Morri, suave. Eu sabia que o Graves estava ali, mas eu não sabia que, por exemplo, eu poderia matar um e morrer. No caso, quase que eu matei os dois. Tá lindo. A Fiora tá muito puta comigo agora. Eu tenho que tomar muito cuidado, porque esse cara vai dar muito all-in em mim, tá? Isso é de fato... Beleza, ela já deu TP. Eu posso dar TP aonde? Eu posso dar TP aqui, ó.
De boa, moleque. Já vou colocando as boxes aqui, ó. Você viu que ela foi esperta? Eu tomei cuidado por causa disso. Se ela dá o repostar... Se ela dá o repostar na hora que eu jogo Ignite, eu perco o Ignite, tá? Ó, puxa os minions pra os minions não ir pra baixo. Tá dando bastante dano já. Tá vendo? Ela tá só me pokeando e voltando. Ela tá inteligente agora. Ela tá... pegou nível 6. Ah, por que que os minions ativou? Vou ficar bem safe. Vou esperar no meu nível 6. E sem Ignite eu não vou conseguir matar ninguém. Sério que bateu ainda essa desgraça? Campeão nojento. Tô perdendo bastante farm porque eu não quero dar kill pra uma Fiora. Vou prejudicar meu time. Então prejudicar meu time, uma Fiora fidada, moleque. Prefiro ficar sem farmar, na moral. Ainda mais Shaco. Shaco, mano, você não pode ficar se preocupando com farm, tá? O Zeref vai morrer? Não. Olha o dano que essa desgraçada deu. De boa. Ela vazou. Tá no nível 6 ainda. Foda que ela usou o ult, mas também usou o ult, tá? Ela tem o TP, eu também... Ela não tem TP, eu também não tenho. Não vou usar minha mana, porque eu preciso de mana pra fugir qualquer coisa, tá? Deixa ela farmar de boinha. Achar que tá quietinha. Não posso tancar os minions também, né? Posso fazer... Pagar de Highlander aqui. Não vou pegar, não vou pegar, não vou pegar... Caralho, meu crítico tá bem fraco. Como eu tô AP, não vou dar mais muito dano nos minions. Aí acaba que a gente vai perder um pouco de farm mesmo. Mas, mano, pra uma matchup igual essa que a Fiora tá dando pressão em mim, tô adorando. Na moral. Vamos lá. Acho que eu vou comprar um Doran, porque tá muita pressão de rota. Uma bota e uma ward. Cadê? Uma wardzinha. Fiora tá minha no top, voltou. O Lee Sin poderia ter gankado aqui já. Eu não sei porque que ele não gankou aqui. A Fiora tá dando muita pressão aqui, a gente poderia matar várias vezes. Insec baianês. Draven tá morto. Show de bola. Fiora, ela acabou de guardar ali o heal. Ela tá, já fechou um saiote. Ela pode fechar um passe de mercúrio. Acredito eu. Eu tô de Ignite, se ela der um all-in aqui, eu vou pra cima dela também. Ó, puxa os minions pra não ir na box ali, ó. E eu tô com essa pistolinha, acaba aqui dando... Se eu usar magia, eu dou um vampirismo, eu encho um pouco minha vida. Então a gente vai fechar o protobelt, tá? Por que que eu vou fechar o protobelt? Porque eu tô tomando pressão de jogo, cara. É, meu parceiro, você viu o que eu tenho que fazer, né? Você, por exemplo, dá o Fear e joga a box atrás de onde ela vai fugir, tá? De boa. Tá com ponto vital? Não. Tomara que não esteja ponto vital perto de onde ela possa usar. Ah lá, isso aqui que não pode, ó. Tá vendo aí, ó? Que ela vai ficar dando esses poke e fugindo. Usar meu primeiro pote. Puxar pra cá os minions. Beleza. A gente tem que ficar com essa vida baixa mesmo pra provocar a Fiora vir pra cima da gente, tá?
Beleza, tá dando pra farmar um pouco melhor agora. Eu posso dar um TP já já lá, mano. Nossa, poderia dar TP agora. Mas vai sair, eles vão sair. Meu Deus, vai dar muito bom isso aqui. Só vai, minha criança. Brilha, melequinho. Fiora tá no top. Eu acho que o melhor vai ser aqui. E ele protege o bot. O top, isso mesmo. Da First Tower é muito bom. First Tower vai ser uma boa, mano. Beleza, ele protegeu meu top. Muito bom. Ótimo. Acabei dando o pick-off aqui, que é o que eu queria. Vai, Vânia, vamos ver. Se perder farm, eu pego, hein. Olha lá, perdi, peguei mais um. Tá perdendo farm. Leva isso aqui. Moleque, eu vou dar um B. Tá na hora. Tá na hora, vambora. Se ele vier, não. Ele voltou. Suave, moleque. Olha só. Protobelt. Ela farmou, só que, mano, a gente acabou que matou Janna e no Draven no bot. Pra mim foi muito bom. Pode farmar essa wave ali, sim. Farma, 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 farma. Bora, Arauto, já, já. E aí, por que meu Shaco tá parado, meu senhor amado? Vou deixar uma wardzinha aqui, minha pink. Ah! Então vem, vem se você é pá mesmo. Vem se você é pá mesmo. Deixa minha protobelt no 1. Não quero gastar minha mana pra farmar aqui. Ele sim tá vindo. Fala que o auto-ataque é uma bosta do Shaco pra farmar. Tem que farmar, tem que ser veiaco pra farmar, tá ligado? Se ela puxar muito... Não, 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 não era pra ir, não. Tá bom. Ele tinha ult, por isso que eu fui. Tem que olhar aqui, ó. Como é que é, clã? Como é que você vai fazer, ó? Você olha aqui em cima do minimapa... Se tem ult, tá ligado? Se o Lee Sin tem ult. Como eu vi que ele tinha ult, eu falei, mano, ou ele vai tentar dar um insec. No caso, ele conseguiu dar um insec. A Fiora, na verdade, ela permitiu dele dar um insec. Porque ela ficou trocando com ele. Ixi, o Tibia caiu, mano. O Tibia The God é o... Voltou. Tibia The Godson. É o Tibia que tá aí, ó, no mid. De Xerath. Ah, eu ia bater no um, morreu e perdi o outro, caralho. Nossa, dá pra matar de novo. Ai, que coceira. Que coceira no nariz. Vai, vai, vai lá na box, vai na box, vai. Esse cara tá meio puto, né? Essa Fiora aí. Dando pressão de jogo em mim. Tem bastante minion vindo. Vou segurar aqui, ó. Posso perder vida. E agora eu uso aqui. Tá vendo aí? É a Clear Wave. Se tomar gank, moleque. E postou depois, hein, meu parça. Falou, moleque. Ó, o que que eu faço aqui. Ó, o que que eu tô aprontando. Olha o que eu aprontei. Ponto de interrogação pros caras, tá ligado? What the fuck? Ah, ele usou curar, velho. Ele usou curar. Eu escutei ele usando curar pra ganhar move speed, certeza. Clãzinho, vamos que vamos. Eu não vou usar meu TP. Já vou perder essa wave de todo jeito, ó. 10 segundos pra dar TP. Então, melhor eles levar o bot mesmo. E vamos que vamos. Isso vai fazer head? Vai fazer head. Ele não vai levar esse top. Se ele não sair do top, ele vai morrer. É, apesar que ele tá com bastante item. Eu tenho que tomar muito cuidado.
Pode ter uma Fiora aqui também, pode ser bait. Tá vendo aí? Opa, Alice. Só vai. Tá morto. Dá trovão, dá trovãozinho. What the fuck? Matou ainda, não acredito. Eu nem sei o que ele fez, mas ele matou. Ai, meu Deus do céu. Cadê a Fiora? Eu acho que a Fiora... Não. Quem que era ali? Graves. Eu vou fingir que eu não tô vendo ele, tá ligado? Vou puxar. Vou puxar. Não quero saber se tô perdendo o farm ou não. Molecote. Acho que a minha box vai matar, se liga. Não. Só vai. Só vai, muito bom. Vamos pegar aquele arauto? Aquele arauto vai ser uma boa. Só vamos. Eu tenho ult, eu vou usar o meu ult aqui, que eu vou usar TP, eu vou voltar à base e vou usar TP. Vai, bate no bumbum, gente. De boa, vou dar um B. Fecha a perdição. Perdição é um item bom que vai dar tudo o que a gente precisa. O que, que é tudo o que a gente precisa? Se liga. Vou fechar isso aqui. Isso aqui é mais difícil. Não vou dar TP não. Ou dou TP. Ah, vou voltar de TP logo. Quero ficar na frente dessa Fiora em farm logo. Por que foi perder a catapa, role xerecas? Mano, eu não sei porquê, eu não consigo farmar da hora de Shaco no top. É de lei, é tipo jogar de Panther no top. Não farma, tá ligado? Você só fica baitando os malucos. Vai pra puta que pariu, rapaz. Usa ripostar? Não, era pra você ter errado ripostinga, mano. Pô, esses malucos não morrem, tio. Eu não sei o que esses malucos estão tentando arrumar comigo aqui. Que mata. Eu jogo pra caralho de Shaco no top. Ah, chupa minha pistola, rapaz. Eu sou um monstrão de Shaco no top, moleque. Só no bait do bait. O que, que aquele time tá fazendo no mid? Mata aquele cara, velho. Eu vou levar esse top logo. Será que a Fiora tem TP? Vem, Fiorinha. Vem, Fiorinha. Tem TP. Acho que dá pra fazer mais um bait nela, tem ult. Eu adoro ficar de vida baixa com o Shaco, porque você vai atiçando o maluco, tá ligado? Ai, quase que eu perco. Vai nascer dragão, nasceu dragão do oceano, no caso. Mano, na moral, a Fiora pôs uma pressão absurda em mim no jogo e não conseguiu concluir isso em nada. Tipo, nada. Se liga, o cara fica puto, ó, se liga. Ele não vai puxar, ele tá morrendo de medo, velho. Nossa, se fizer aquele dragão é lindo. Bora pra farmar, tá gostoso, hein. Agora o que, que é box? Se os caras virem aqui, eles morrem. Se liga, o cara não quer puxar nem fuder, né, mano.
Vai pra lá, rapaz. Beleza, mataram ou não? O time matou o Tibia. Esse cara tá puto, hein? Tomar cuidado com o Graves. Mas de novo, meu parça. Mas de novo, esse maluco quer vir pra cima de mim e não consegue. Então eu tô com dó desse cara, na moral. Ele vai voltar à base de novo. Ai, ai. O que que eu fechei? Perdicione. Olha os caras arrumando treta lá. Vai morrer. Morreu, o que que eu falei? Rabadinga. Mano, esse cara tá fudido agora. Eu tô muito forte. Vou voltar a pé aqui, ó. Quebrando. Quebrando o mapa aqui. Aí, Vani, até que enfim. E vou levar esse top logo. O foda aqui que é. A Fiora ela tem Clear Wave por causa dessa Hidra Raivosa. Eu vou dar uma pressãozinha de jogo nela agora. Que eu vou pegar esse Red aqui. E eu tô de Arauto. Eu vou tentar dar um dive nela. Vou ter Ignite também. Vamos pra lá. Tão muito bem no jogo. Melhor impossível. Contra uma Fiora ainda, mano. Na moral, Fiora é muito chato contra a Shaco. Quem mais que é chato contra a Shaco? O Yasuo. Falou, meu parça. Puxou, não sei porquê. Agora eu vou levar esse top. Por minha box aqui. Será que... Ah, vai pegar o agro da torre. Eu vou tomar algum camp aqui agora, eu acho. Então eu vou colocar umas box atrás. Sempre. De boa. Vai vir dois ou três aqui. Tô cheirando o Graves vindo aqui também. Mas de novo, meu parceiro. Você é chato, hein? Vou colocar uma ward pra ver se vem alguém. Ah, a Fiora foi pro bot. Põe um ward aqui logo, capeta. Tá vendo as posições das box? Por quê? Ah, o Graves tá no Azacuaminas. Ah, eu vou quebrar essa torre logo. Vou esperar minha protobelt. Se liga. E eu vou puxar a próxima wave com a minha protobelt. Se liga, vem bichinhos. Não arruma nada aqui. Esse cara tá bem morto. Torre tá em mim, vou deixar a cópia batendo. E continuar aqui. Vai cópia, filha da puta. Fiora free farm, e daí que tá free farm? Só sabe farmar mesmo, porque não colocou nada do que ela fez aqui na lane em objetivo, nem nada. Vou continuar no meu top, por enquanto. Dá uma puxadinha aqui. Ó, põe sempre na parede, mano. Em algum lugar que os mina não vai pegar, tá? Não tem mais box aqui, what the fuck?
Se liga, o que eu tô aprontando, ó. Box. Ô, lixerecas. Eu, meu Deus do céu, eu tô jogando demais de Chacopê. Eu tô um monstro de Chacopê. De Chacopê eu tô monstro demais. Eu tô absurdo. Vou puxar isso aqui. Opa. What the fuck? Ah, mentira isso aqui. Não, isso aqui foi mentira. Reporta Riot. Reporta. Clama, o negócio é o seguinte. Fechei a rabada e vou fechar agora o cajado do vazio, tá? Vendi minha poção corrupta. Oh, aí não. Deixaram o Graves fazer lá. Vou fazer esse blue. Ficar com um pouquinho de regen. A box termina de matar? Vai, vai, isso. Vai, Kritos. Krita, carai. Ah, tô esquecendo que eu tô... tô a pena, tô, não dou dano. Não dou dano no crítico. Porque eu não tenho... pegou nós. Nossa, esse maluco tomou tanto no cu. Que fez até um prolapso de certo no cara. Vai rolar fight aqui. Nossa senhora, olha a vida do meu time. Ah, sério que tinha cocô do time aqui? Nossa, a fiora tá vindo. Fudeu. Fudeu. Deu TP. Ah, mentira, não foi minha faca. Vamos levar isso aqui. Olha o tapa que eu dei. Ignatz. Só vai. Ah, mano, por que que não tá saindo o meu S? O teclado tá quebrado, carai. Olha o bot puxado. Mano, na moral, vou dar TP nesse... nesse Baron. Olha lá os caras. Tá vendo a clica que a gente tem com o Protobelt? Morri não, Vini, pelo amor de Deus, velho. Opa. Nossa, se fudeu. Ah, pra casa do capeta. Vamos, Baron. Não, vamos, Baron, vamos, Baron, vamos, Baron. Os caras querem dar GG, mano. Matou só dois. Os caras vão conseguir segurar. Os caras querem dar GG, na moral. Então vamos ver se dá pra dar GG. Tem uma Janna lá dando barreira. Olha lá, vai dar, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, tá vendo, ó? É duas torres e tem uma Janna e o Teemo tá por ali. A build do Pink, do Pinks. Nossa, explodiu. Opa. Opa, fiote. Falou, meu parça. Ele tava de limiar, então não dava pra dar dano nele. Fazer a limpeza aqui. E o Teemo parece que trollou. O Teemo tá bravo. Vai, cópia. Nossa, ligou, foda-se. Meu Deus. Ai.
Minha mãe. Nossa, só mais um tapa. Eu tô entrando nessa periquita aqui, eu queria entrar no portal, não consigo, tio. Mano, a base da build do Pink Ward é essa, do Chaco no top, não tem muito segredo. No último item ali você pode fazer umas zonas, você pode fazer um Echo Deluding, se você achar que tá muito fácil e quer dar mais dano. E é isso, mano, e o consumível de AP, tá? Tamo na página e no grupo do Face, cola lá, daquela curtida, dá curtida também no grupo, na página e no Twitter, mano, suave. Só vem, vamos trocar uma ideia, quando eu consigo responder vocês, vocês estão ligados ao que eu respondo todo mundo, tá ligado? É nóis. Sempre. Tamo junto e misturado, valeu. Fui!